veio. Pessoal, bem pro lado de baixo aí o Jairo tá de sniper. Tem um sniper aqui bem diagonal aqui, ó. Tá tentando pegar nós. Talvez foi ele que te atirou. O Jairo tá de sniper bem perto da estrada. Ele tá atirando aqui na nossa direção. Aqui, ó. Vou precisar de uma forcinha tua aí.
vocês, né? Vou ter que ficar aqui. Vocês têm que limpar aquela outra área lá daí. Pessoal, tem um bem na janela da frente aí, porra, bem na frente, cara. Aquele cara lá não consegue deixar nós fazer nada aqui, tio. Mata ele primeiro, tio. Só cuida aqui atrás. Meu Deus, por onde é que eu vou, tio? Pegaram o cientista? Show! Nem vi ele.